Chefe Bancada Partido Democrático Antônio da Concessão, foi apelo né, e a declaração política. O plenária plenário relaciona ida Fulan Ida Fulanzuino, né, celebra Loron Internacional Balabari Xira. Antônio Rateten, o Loron Ida é né, importante, também o Ministério da Educação tem que continuar a desenvolver a política Balabari Xira, o processo aprendizagem. Hoje oh, celebra o Loron importante. Ida. Loron Internacional Lavarik Sirenian. Bancada PD Hakarak, Russo para Governo e Halomoz Apelo para Ministério da Educação. A tua noem, não desenvolve na em política e danabe beneficia Lavarik de Moruan Roto e a Sirenia processo a tu aprende, processo a tu mores e a família, mores e a comunidade, rodibele.

Timor Leste Estado Democrático Ida, nebemos makan reconhece também participação, no presença da barik iha Timor, ne, tamarei makan la osdete iha 2003 itani a Estado ratifica convenção ne, maybe prevê que da iha iteni constituição ar detal, artigo 18 nebemos garantiá la barik sini direito fundamental do ne, itani.

uh, atu fasilita ini nini uansire iha timor nini persipasau no mos garantia sene direito. Uh, exemplo konkreta ida maka fasilidad di Saudi nebe ma gratuita ba uh, labarik sira iha timor leste. idane ne uh, hanesang uh, uh, estado parte ida nebe maka garanti tebes. Uh, direito labarik sernian liu direito fundamento uh, uh, ida uh, direito ba uh, sobrevivente uh, ida ne direito da ne bem maka fundamento tebes uh, no mos uh, exemplo seluk maka edukasaun gratuita mas ke okay. ta reconhece ka ta uh, buat serne sida ok 100% uh, implementa mai be uh, governo uh, fotiona medida a responde ba Uh, direito laboral que estado né. e mil novi, a tu garantir implementação convenção direito laboral que o itani governo uh, estabelece uh, comissão direito laboral, a tu bele mm -hmm. saihane instituição orgão onde maka bele tau Matan, ba lala ocho uh, medidas ocho itani estado uh, o uh, governo implementa.

Uh, e tema geral lá ia, yeah, mas bem normalmente ita uh, na saúde e bele decidir tema. Uh -huh. uh, Timor Leste ita liga o situação atual agora, uh, pandemia Covid né bem maca uh, no mos, ita estado de emergência uh, né bem mac lá for espaço a kata limita tia movimento hoto no direitu balon. sida daunnya. nia kita foti tema batina inda nema ka prevene violencia hakono direitu labarik barik obriga saung esta daun nia luang itu... hare hari aktual ne maka ita konsidera... kata ksi de nomos covid Nebem maka limita emani movimento limita buat foto, sempre mosso. Hi eh, mm -hmm. ha situació E a situação normal de violència à estena, uh mm -huh. -hmm. se está situação de agora, não é bem mais ho, uh, pressão ou uh, estresse, eh? a tu uh mm -huh. -hmm. família uma, mm -hmm. la barra mos, la se de uma, e dela barra com os lá e rendimento, você ne contribui uh, a moço, a violência. Além de né, uh, lá barra que Quase limita-se o movimento, o acesso para o todo, inclui a educação. E também, também a situação, mas nós ah, decidimos, os parceiros, nós decidimos, e foi o tema, e foi o fato de dené, ato Timor -Leste", que o né? Estado Timor-Leste teve o direito, teve o direito, o fundamento, o silabar, que o Estado tinha a obrigação tomar. Organização das Nações Unidas decide Loron ida fulan Nudar nu dar loro internacional balabarik sira. Celestina Teles, Lamberto da Silva, Ziemen.